Olá, estamos aqui para gravarmos mais um vídeo denunciando a hipocrisia da cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, principalmente na pessoa do Bispo Macedo. Hoje eu vou falar a respeito de um e-mail de uma família que entregou 5 carros e uma casa no valor de R$400 mil na Fogueira Santa de Israel e não aconteceu absolutamente nada. Eu gostaria que você que está acompanhando agora esse vídeo, você se inscrevesse no canal, se você ainda não é inscrito no canal, desse aí também o seu like, o seu gostei no vídeo, compartilhasse o vídeo e que você que está acompanhando esse vídeo, você preste bastante atenção nesse relato, nesse e-mail, e caso você tenha também um relato, uma denúncia para fazer, você pode nos enviar um e-mail para alfredopefilho@me.com. Diz assim: eu sou Leandro, fui obreiro por quase 18 anos e minha esposa por 20 anos. Fomos responsáveis por diversos grupos dentro da instituição e, por último, eu estava responsável do presídio e me desliguei da instituição aproximadamente 3 meses. E o que me despertou para dar um basta foi um episódio que aconteceu em uma fogueira santa de Israel. A Fogueira Santa de Israel é a galinha dos ovos de ouro do Bispo Macedo, aonde ele mais arrecada dinheiro para poder colocar na Record e nas empresas. Então, o que aconteceu? Ele diz assim: já coloquei 5 carros no altar, entre aspas, e uma casa. Quando eu falei que ia dar a casa, o pastor ficou doido. Logo, o pastor regional chamou o outro pastor, que é vereador na cidade, para conseguir um comprador, pois eu só tinha essa casa no meu nome e não poderia fazer a doação. Então, quando a pessoa tem uma casa só, ela não pode fazer a doação, porque a lei não permite que a pessoa somente com uma casa ela doe, porque ela vai ficar sem casa. Então o que os pastores eles fazem? Eles levam as pessoas a venderem a casa para que a pessoa então dê o dinheiro. Foi o que aconteceu nesse caso. Então ele diz assim: o pastor vereador conseguiu o primeiro comprador e não conseguimos chegar em um acordo e não deu certo. E foi se aproximando o dia de cumprir o propósito e o pastor me ligou e perguntou se eu tinha desistido de dar a casa. E eu falei que não tinha conseguido vender a casa, a mesma, e a casa estava avaliada em R$400 mil. A casa estava avaliada em R$400 mil. Mas o pastor falou que o valor não importava, o importante era a minha entrega, porque aí o pastor não quer saber se a pessoa vai vender por 400, 300, 200, 100, ele quer que entre alguma coisa, porque ele tem que apresentar a meta dele, ele tem que ir na Fogueira Santa, que acontece normalmente 2 vezes por ano, ele tem que dobrar o valor da oferta da igreja dele, o valor da oferta mensal. Se a igreja dá 100 mil, a igreja tem que dar 200, mais ou menos assim que funciona. Então, o pastor me perguntou até quanto eu venderia a casa, pois o dia estava chegando. O pastor regional, que o nome é Robson Silva, falou que poderia me ajudar a vender a casa. E eu falei que entregaria por R$100 mil
reais. Olha só como que as pessoas elas ficam tão manipuladas, elas ficam tão escravizadas, cegas dentro dessa instituição, que uma casa que valia 400 mil reais, a pessoa vendeu por 100 e ainda para entregar na própria instituição. No outro dia, o pastor regional me ligou falando que tinha conseguido o comprador e pediu que eu fosse à igreja. Chegando lá, o pastor me conduziu até o escritório e quem era o comprador? Eram os pais dele e a mãe dele. E a mãe dele era obreira. Quer dizer, olha só, a pessoa foi levada ao escritório pelo pastor para quem comprar a casa? O pai e a mãe do pastor. E a mãe era obreira. A mãe era obreira. Eu fiquei meio assustado, mas não falei nada, pois eu tinha feito para Deus, entre aspas. Foi feito um depósito na conta da minha esposa e dentro do escritório foi entregue 20 mil em dinheiro. E em minhas mãos, coloquei tudo no altar, entre aspas, e nada aconteceu. E através dos vídeos vi que o pilantra do Macedo tem banco, hospital e muitos bens. Por hoje é só. E que Deus continue abençoando o Senhor. Olha, eu quero dizer para você, Leandro, que se você procurar a justiça, você pode fazer um processo contra a instituição para ter de volta a sua casa, até porque você tem um depósito que comprova que eles depositaram alguma coisa na sua conta e você deve ter documentos também que passou a casa para a mãe ou o pai do pastor. Mas fica aqui mais um relato, e isso acontece aos montes, pessoas que ficam sem casas, pessoas que ficam sem os móveis dentro de casa, ficam sem carro, para dar tudo nessa instituição. Eu quero dizer para você que nós vamos continuar denunciando a hipocrisia e abrindo os seus olhos. Não temos nada contra você que é pastor, você que é membro, você que é obreiro, jovem, evangelista, absolutamente nada. O que nós estamos aqui denunciando é a hipocrisia da cúpula da instituição Igreja Universal do Reino de Deus, principalmente na pessoa do Bispo Macedo. Porque enquanto as pessoas dão o que elas podem e não podem e ficam sem nada, ele vai se enriquecendo cada vez mais. Ele e a família dele. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal para você receber notificações de outros vídeos que nós colocarmos aqui no canal. Você pode também dar aí o seu like, o seu gostei e compartilhar esse vídeo com outras pessoas, tá bom? Que Deus continue abençoando a todos, um forte abraço e vamos em frente.